Eu aposto que podia fritar um ovo na sua cabeça agora. E aí, você do outro lado, tudo bem? Eu sou a Ingrid e esse é o Geek Spirit e eu te convido pra maratonar comigo uma das maiores sagas da história do cinema, viu? Te trazendo referências, easter eggs e tudo sobre a história de Kill Bill volume 1 e volume 2. Então, deixa aquela sugestão aqui embaixo qual é a próxima saga que você quer maratonar aqui com a gente. Deixa aquele like e não deixa de se inscrever aqui no canal pra acompanhar futuros vídeos, tá bom? Então vamos começar logo o que interessa. Com seu estilo ágil e um conteúdo violento, Quentin Tarantino se tornou um dos grandes caras, como eu já falei anteriormente pra vocês, né? E ele já começou logo com o quê? Com Cães de Aluguel, Pulp Fiction e Jack Brown. Então ele já veio com um quarto filme, que iria inicialmente ser um só filme, né? Kill Bill seria apenas um filme de mais de 4 horas. Mas aí chegou a pós-produção e eles decidiram dividir. Dividiram que, olha, vou te falar que valeu muito a pena, viu, pro Tarantino. Até porque eles gastaram, em média, 30 milhões pra cada filme. E aí acabaram lucrando com o volume 1, mais de 180 milhões, né, de dólares. Assim como o segundo acabou arrecadando uma faixa de 150 milhões. Então saiu muito bem essa divisão aí pra ele, e de certa forma, falando aqui, dando a minha opinião, por mais que seja um filme que foi gravado de uma só tomada, seria inicialmente só um filme, essa divisão foi muito bem feita e a gente tem como falar aqui que foi uma coisa que você tem um tipo de filme no volume 1 e outro tipo de filme no volume 2, que foi gravado com 155 dias, e olha, o que levaria em torno mais ou menos um filme normal seria gravado com 90 dias, eles gravaram com 155 dias. E assim, o volume 1 saiu em 2003, e esse ano aqui de 2023 a gente tá comemorando 20 anos do lançamento de Kill Bill, tá? Que teve, né, a história da vingança de Beatrix Kiddo, que tem que te falar, cara, é uma história sangrenta, é uma história maravilhosa, mas principalmente a gente tem que falar que é uma história de vingança, e que foi essa vingança dela que movimentou essa saga inteira. Inicialmente conhecida somente como noiva, interpretada pela Uma Turner, tenho que te contar, viu, essa protagonista passou... comeu pão que o diabo amassou, até porque é porrada na cara, levou tiro na cabeça, levou tudo quanto é cacete que aconteceu com essa mulher, e que foi, olha, pelejou, é dois filmes que a gente fica passando raiva e ao mesmo tempo passa muito rápido, apesar de ter sido dois filmes com mais de 4 horas, a gente tem um filme que passa muito rápido e inclusive é muito engraçado também em algumas situações. Mas vamos começar aqui te situando pra gente não ficar assim tão perdido que nem o John Travolta ficou em Pulp Fiction. A gente vai te explicar aqui exatamente o que é que tá acontecendo nessa parada. A gente começa o filme com ela visitando uma antiga conhecida dela chamada Vernita Green. E olha, já começa assim, começou o filme, já começa rolando a porrada, e porrada das boas, tá? Porrada de mulher das boas. Não é aquela coisa chata que a gente vê só de puxão de cabelo, não, tá? Rola faca, rola frigideira, rola tudo que tem pela frente. É muito sangue, é porrada do jeito que a gente gosta. E daí a gente acaba ficando assim, tá, mas o que foi que aconteceu? Por que que aconteceu essa situação? E a gente vê que logo no início, lá naquele iniciozinho lá, ela tá toda ensanguentada, a noiva tá toda ensanguentada, a gente não entende. Então, no dia do casamento, ou melhor, foi no dia do ensaio do casamento dela, ela tinha um grupo, antigamente ela tinha um grupo chamado Víboras Mortais. É o Esquadrão de Assassinas Víboras Mortais. E lá, ela compunha uma dessas víboras, conhecida como Mamba Negra. Tinha a Vernita Green, também conhecida como Cabeça de Cobre. Aí tinha a Oren Ish, que era conhecida como a Boca de Algodão. Tinha o irmão do Bill, que a gente conhece como Bud, que era o Cascavel. Assim como tinha também a Ellie Driver, que era a Cobra Californiana. E o Bill, né, do Kill Bill. Bora, Bill! Enfim, ele era o Encantador de Serpentes. Então, com esse grupo, ela acabou se afastando. E no dia do ensaio do casamento dela, esse pessoal vem e faz um massacre dentro da igreja, matando 9 pessoas inocentes. Mas o que é isso aqui? Só não foram 10, porque ela mostrou que vaso ruim não quebra. Tudo aí. Mas tem aquele detalhe incrível que tá faltando nesse vídeo, que é aquele teu like e a tua inscrição se não tiver inscrito aqui no canal, tá? Se tu gosta desse tipo de conteúdo, deixa esse teu like aqui e, lógico, se inscreve, porque, cara, esse tipo de vídeo dá um trabalho do caramba pra fazer, mas, ó, deixa aquela joinha aqui e vamos partir pro vídeo. Então, a 10ª pessoa seria ela, e ela acabou sobrevivendo, então ela voltou pra acertar as contas e acertou mesmo, né? Porque quando a Vernita vai dar um tiro nela e erra, ela acerta muito bem e dá-lhe uma facada nela. Engraçado, cadela. Engraçado. Mentira. E aí vocês ficam se perguntando, ah, mas, pô, ela era uma assassina também. Como é que ela vai e erra o tiro?
porque a especialidade da Venita justamente era facas. E naquele momento ela tava com uma arma de fogo e até faz alusão a esse cereal que ela pega que tá escrito Kabum, e pouca gente prestou atenção nisso, tá? Mas tem um detalhe, viu? Ela faz isso na frente da menina, da filha dela, a pequena Nick. Mas a noiva já deixa bem claro, olha, criança, quando você crescer, eu sei que você não gostou do que você viu, quando você crescer, se tiver rancor no seu coração, pode me procurar que eu vou estar te esperando. Eu não pretendia fazer isso na sua frente. Se ainda guardar rancor no seu coração, eu te espero. Então, gente, guarda esse detalhe que é muito importante. Voltando um pouco no tempo, também tenho que explicar pra vocês que depois do massacre, ela acabou ficando 4 anos em coma. E durante um período desse daí, a cobra californiana, que diga-se de passagem, não sei pra vocês, eu tô ficando louca, mas ela tem meio que uma pegada Nazaré Tedesco, sabe? A anta nordestina, eu vou acabar com a tua raça! Ela vai lá no hospital com aquela cena icônica do assovio. Eu tenho certeza que você conhece e já deve ter visto em algum outro filme por aí essa referência, que ela chega pra finalizar o serviço, né? Mas bem na hora o Bill liga e fala que não, que ela não merece morrer desse jeito. Oi, Bill. Aborte a missão. O quê? Que ela tem que ir atrás deles e que ela vai sofrer por isso, que realmente é uma coisa que acontece. Essa mulher passa é muito perrengue até conseguir se vingar. Mas tá, ela acordou, se deu conta que não estava grávida, se deu conta que se passaram 4 anos, e detalhe, que como é que ela percebeu logo de cara que ela estava... Já tinham se passado 4 anos. Então, ela sabe essa parte que ela fica olhando para as mãos dela? Então, ela tá lendo as mãos dela através de quiromancia, que é uma técnica que ela deve ter aprendido com o pai May, que a gente vai ver mais lá só no segundo volume. Mas enfim, com isso, ela acaba sabendo que se passaram 4 anos, e se já não bastasse, ela já tá toda ferrada, ainda tinha que se dar conta que tinha um filho da p*** de um médico, ou melhor, de um enfermeiro, né? O enfermeiro, filha da mãe, que abusava dela enquanto estava dormindo, né? Enquanto ela estava em coma, e ainda por cima alugava o corpo dela para outros asquerosos que nem ele. É 75 para Zachara. Vai encarar ou não? Eu vim aqui para Então essa cena que eu sinceramente eu achei muito bem feita, achei muito pouco o que ela fez com ele, matando ele daquele jeito. Ela teria que ter cortado aquele peru dele enquanto ele tava vivo pra ele ver o que é bom, como é bom ficar usando os outros. Mas enfim, deixa eu passar essa minha raiva aqui e vamos falar do que interessa. Só que a gente sabe que ela acordou e não tava conseguindo andar, mas ela usou a força do Unagi. Japoneses chamam de Unagi. Ou melhor, ela fez a questão daquela coisa que ela também deve ter aprendido com o pai May, que é o controle do corpo e da alma, até ela conseguir, horas depois, conseguir andar. E assim que ela se recupera, então ela faz uma lista de morte dos 5, ou seja, as 5 pessoas que estavam lá nesse dia do massacre, que tirando ela, fazem parte desse esquadrão de assassinos das víboras mortais. A primeira pessoa que ela foi atrás não foi a Venita, primeiramente ela foi atrás da Boca de Algodão. Mas sim, não é Boca de Algodão, assim, é meio sugestivo, né, esse nome, porque logo que eu pensei, ela gosta de fazer um catch, né, o catch dela é bom. Com a boquinha macia, 3 pratas, catch é comigo mesmo. Mas não é por isso não, realmente existe uma cobra chamada Boca de Algodão. Mas pra ela poder ir atrás da Boca de Algodão, ou melhor, da Oren, ela precisa ir antes na ilha de Okinawa, que é lá no Japão, que ela vai atrás de um certo ex-samurai, né? Ele treinou o Bill, ele criou a espada do Bill, e todo mundo conhece ele por Hattori Hanzo e sabe que a espada dele é a melhor espada que tem no mundo. Então ela foi atrás em busca da espada dela. Só que o cara não tava muito afim de poder liberar pra ela uma espada, não. Mas, depois de uma certa resistência, sabendo que ela tava querendo se vingar do Bill, ele acaba cedendo. Ela, inclusive, treinou por um tempo, enquanto ele tava produzindo a espada dela, ela foi treinando pra poder fazer jus à espada que ela ia receber. Então... Aí fica também aquela questão, ah, mas por quê? O que é que aconteceu pra esse cara odiar tanto o Bill? Então, ele foi mestre do Bill também, então ele acabou vendo que o Bill era uma flor que se cheirava, então ele prometeu pra si que ele jamais iria fazer outras katanas que matariam pessoas inocentes. Então ele foi completamente de
contra tudo aquilo que o Bill acabou fazendo, que não fica exatamente bem claro, mas a gente sabe que deu muita merda, até inclusive eles dão foco na foto da que seria, eu acho que é a esposa do Hattori, mas não fica exatamente claro assim pra gente aqui o que é que aconteceu. Ah, e tem um detalhezinho aí que eu tenho que mostrar pra vocês, é que muita gente não percebeu, mas logo quando ela tá no aeroporto indo lá pra ilha de Okinawa, aparece sim o nome dela, tá? Okinawa, passagem de ida. Porque a gente passa o primeiro filme inteiro sabendo somente, conhecendo ela por noiva. Mas aparece sim essa foto do passaporte bem na hora que ela vai pra ilha de Okinawa. Mas agora treinada e com uma katana Hattori Hanzo pra chamar de sua, ela vai atrás da primeira da sua lista, que não foi a Vernita e sim foi a Oren, que inclusive é a chefe da máfia da Yakuza. Então tem muita coisa pra ela poder conseguir chegar nessa mulher. Mas tá, antes disso a gente tem que te contar um pouquinho de quem é essa mulher. Além de a gente já saber que ela fazia parte das Víboras Mortais, antes disso, ela presenciou pela primeira vez, ela teve contato com a morte, quando ela tinha 9 anos, que ela presenciou o atual chefe da época, da Yakuza, que ele matou os pais dela. E ela resolveu se vingar. E ela conseguiu se vingar quando ela tinha 11 anos, até porque o cara era pedó. Então, ela conseguiu se vingar, passando algum tempo ela acabou se tornando uma assassina muito conhecida e acabou entrando para as Víboras Mortais. Depois que aconteceu o massacre de Chupanes, que foi no caso lá da igreja lá da noiva, então, ela acabou sendo patrocinada e tendo mais influência dentro da Yakuza e acabou se tornando a atual chefe. E ela, então, tem muita coisa para enfrentar para conseguir chegar nessa mulher, como eu falei. E ela já chega, olha... Chega logo de cara, e ela não faz questão de esconder não, ela tem que enfrentar quem tiver de enfrentar, e ela já chega logo na Casa das Folhas Azuis, que é uma das cenas mais icônicas, e eu tenho certeza que, tipo, é uma cena muito grande, e por isso que teve essa questão de que levou 150 dias para serem gravados, porque só naquela cena, só essa cena da batalha dela com os 88 loucos e tudo mais, levou cerca de 2 meses, sério gente, 2 meses só para fazer essa cena. Mas tá aí, ela foi, enfrentou um por um, depois ela jogou mais os 88 loucos em cima dela, jogou a menina, a Gogo, que cuidava dela lá, cuidava não, que era tipo o guarda-costas dela, não adiantou de nada, gente, não adiantou de nada por... Isso é o que merece, se meter com a Yakuza. Porque quando a mulher tá com sangue nos olhos, não adianta. Ela chegou na Oren e elas fizeram uma batalha que, inclusive, eu tenho que citar aqui pra vocês. É uma das curiosidades dos easter eggs mais icônicos que eu acredito. Por isso que a gente fala que Tarantino sempre tem motivo pra tudo. Tem motivo pra tudo e eu tô aqui assim, eu sou cadeirinha dele, eu gosto pra caramba dele, então eu vou defender. Quando ela vai lutar com a Oren chega debochando dela, né, lá em japonês, lá, sei lá que porra ela tá falando, e ela fala assim, eu espero que você tenha descansado bem, né, porque senão você não vai durar nem 5 minutos. Anta mo sukoshi chikara ga nokoteru to ii kedo ne, denakya, 5 fun tomigo mo danai. E olha, vou te falar, você pode até ir lá, quando assistir de novo Kill Bill, pode cronometrar. Depois que elas começaram a lutar, com 4 minutos e 59 segundos, a Oren tem a cabeça cortada. Você não sabe lutar como um samurai? Pode ao menos morrer como um samurai. Então, deixou bem claro pra gente que, cara, Tarantino é Tarantino. Aí pronto, ponto final. Mas olha, essa parte em preto e branco que a gente vê da luta não foi por acaso, tá? Não foi à toa, até porque eles tiveram que colocar, fazer, dar uma manobra aí, porque eles tinham sido censurados e o pessoal lá queria que tirasse toda essa cena. E o Tarantino resolveu colocar preto e branco, porque assim dá uma mesclada, né, no sangue e tudo mais que acontecia, então assim pôde ser liberado. Mas pra quem quiser assistir, tem a versão japonesa, que é considerada mais...
mais violenta, justamente porque é mostrado em colorido. Mas falando do sangue, eu também tenho que te contar que não foi usado nenhum tipo de técnica de CGI ou coisas do tipo, não. Foi tudo com efeitos práticos, inclusive bem inusitado, porque ele usou camisinha, colocava sangue falso nas camisinhas e acaba isso estourava e saía jogando, jorrando aí pra todo mundo. Mas finalizando aqui esse primeiro volume, a gente ainda tem também que falar um pouco da Sophie, que era uma das ex-protegidas do Bill, que acabou se tornando o braço direito lá da Oren. Então, ela não foi morta, ela foi cortado um braço dela, que era justamente o braço que ela atendeu o telefonema lá enquanto ela tava sendo, enfim, todo mundo metendo a porrada nela lá na capela. Essa Sophie tava atendendo o telefone. Inclusive foi o mesmo toque. Tenho que falar que essa cena ficou também marcada, tem muita referência, porque essa trilha sonora também dele é impecável, e essa trilha sonora já lembra logo assim, vem merda aí pela frente, porque ela reconheceu que era o mesmo toque que ela atendeu o telefone lá 4 anos atrás na capela, ela também atendeu aí. Então ela cortou o braço dela e falou, fica aí vagabunda que tu não vai sair daqui. Mas ela pegou ela e falou, ameaçou, ela disse pra ela que você só vai ficar viva por dois motivos. Primeiro, eu quero que tu me passe todas as informações de como é que tá o pessoal do esquadrão agora. E segundo, vai lá pro Bill e pode falar pra ele que eu vou atrás de um por um. E assim ela foi e realmente falou pro Bill. E a gente tem aquele plot twist aí com ele falando, ela sabe que a filha dela tá viva? Mais uma coisa, Sophie. Ela sabe que a filha dela está viva? E a gente termina assim o primeiro volume, que já te deixa assim, querendo logo partir logo pro segundo. E se você se perguntou por que lá nos créditos tá escrito história de Ke e Yu, é porque, na verdade, quando eles estavam gravando Pulp Fiction, né, uns anos atrás, ela, a Uma Thurman, recebeu como presente de aniversário de 30 anos dela o roteiro e esse papel, né, o papel da noiva. Então, desde aquela época, ela com o Tarantino roteirizaram e criaram essa personagem. Por isso que, tipo assim, ele levou os créditos total, mas lá no filme eles colocam lá uma história de Ke e Yu, Quentin e Uma. Agora com dois nomes da lista arriscado e o Bill já sabendo que a noiva tá virada no Jirai atrás dele, né? Que ela já quer terminar de riscar as outras três nomes, que inclusive tem o dele lá, né? E o que que acontece? A gente fica naquela parte em que muita gente, tenho certeza, muita gente que assistiu o volume 1, imaginou que o volume 2 ia ser na mesma pegada. Tipo, muito sangue, gritaria, porrada nele do c... Tudo quanto é coisa, mas não foi assim. Foi um filme pouco mais contido e que deixa até pra gente assim, pô, foi tudo gravado de uma vez, mas que realmente... né, dividiram no momento certo. Porque assim, pô, a gente viu cheio de cenas, era muita ação o primeiro filme, e aqui não. Porque ele foi um pouco mais agoniante, um pouco mais temperado pra gente. Sabe aquela coisa que a gente assistiu e ficou agoniado assistindo? É tipo isso. Não foi com as cenas de ação, mas sim com as coisas que aconteceu com a noiva, que vou te contar, viu? Essa segunda parte, eu tenho certeza que ela sofreu bem mais. Já que no primeiro filme a gente ficou sabendo o que aconteceu lá no massacre, né? Mas a gente tem que saber agora o que motivou, o que foi, o porquê que o Bill fez o que fez com a noiva lá no primeiro filme. Então vou te explicar aqui rapidinho. Ele mandou ela pra uma missão, né? E nessa missão ela acaba descobrindo que tava grávida. E o que é que ela resolve fazer? Resolve fugir, largar todo mundo, se fingir de morta, porque como ela foi pra uma missão, né? Tipo assim, o que é que ele vai pensar? Ela morreu. Já que ela não voltou, ela morreu. Então, ele passou 3 meses de luto por ela e procurando saber quem foi o filho da p*** que tinha matado ela pra poder ir atrás. Óbvio que ele ia fazer isso, e nesse momento em que ele vai querer descobrir quem matou ela, ele acaba descobrindo que ela tá viva e, por sinal, tá grávida. Ah, está com um pãozinho no forno? Eu tô grávida. Seu garotão realmente não perdeu tempo, não é? Então, ele ficou... né? Ficou... porque, tipo, eles não eram simplesmente só... tipo, ela não era só uma cobra que ele encantou. E não, eles tinham um relacionamento. Então, ele ficou... já imaginou que estava sendo corno. Então, resolveu matar ela logo lá. Mas agora, partindo pro terceiro nome da lista, que era o Bud, que é o irmão do Bill, né? Ele já tava ciente que ela tava indo atrás dele, né? Porque o Bill já tinha informado. Então, como quem tem c*** tem medo, o que é que ele fez? Ele ficou apronto e no momento que ela chega pra poder querer se vingar dele, o que é que ele faz? Ele dá 2 balaços no peito dela, 2 balaços de sal. Que deve doer para um c***, que eu não quero nem imaginar essa dor. E lá, ele acaba até sedando ela pra também não ter nenhum tipo de problema mais pra frente com ela.
Então, o que é que ele faz? Ele pega ela e enterra ela viva. Deixando ela apenas com uma lanterna, pra que, tipo assim, tá aí, ó, o teu ato de misericórdia que eu tenho contigo é deixar essa lanterna aí. Se tu não quiser, vai ficar sem lanterna mesmo, então não resiste. E assim ela foi enterrada viva, que já não bastasse, né, tudo que tinha acontecido com ela, acontece isso. Mas se tem uma coisa que o escroto do Bud não sabe, é que mulher, quando quer se vingar, meu filho, ela dá um jeito pra tudo. E aí a gente conhece um pouco sobre o Pai Mei, que é aquele cara que eu falei lá, que ensinou quiromancia pra ela. Então, ela treinou lá com ele. Graças a isso, graças aos ensinamentos dele, e olha, eu vou te contar, viu, que velho filho da p***, que porra, pariu, só de imaginar aquelas escadas pra subir, pra chegar nele, eu nem tinha chegado lá, e se eu chegasse, não ia ser morta por ele, porque, tá doido, que velho, né? Mas enfim, ela resistiu, foi treinada por ele, e graças ao ensinamento dele, com a técnica da madeira perfurada, ela conseguiu perfurar aquele caixão que ela foi enterrada, e assim ela consegue sair. Mas vou te falar, viu, cara, eu chamei essa mulher de Maria do Bairro, porque p*** que pariu, essa daí sofreu pra caramba, tá? Madrinha! Madrinha, não! Assim como ela sofreu pra treinar, sofreu lá na merda, lá no massacre que aconteceu, pra conseguir matar eles, e ela foi atrás, tá? Foi atrás, enfrentou um sol do diabo pra poder voltar lá no trailer do Bud. E quando ela chega, ela já vê que logo tá chegando a cobra californiana, lá no Nazaré Tedesco que eu falei pra vocês, tá? Ela chegou lá por quê? Ele quis se gabar, obviamente, dizendo que matou, ah, matei aquela que ninguém nunca conseguiu pegar. Acabo de pegar a vaqueira que nunca foi pega. Meti 2 balaços de sal nela. Ficou tão calminha. Já dei um jeito nela. Então, o que é que ele faz? Conta, se gaba tudinho lá pra Nazaré Tedesco. E ele conta, inclusive, qual a cova que ela tá. Ela faz um acordo com ele de que ela compraria a katana, que era da noiva, no caso da Beatrix. Compraria aquela katana por $1 milhão. Então, foi lá. Ela pegou a katana e entregou o dinheiro pra ele. E naquele momento ele se f***. Bud, apresento a minha amiga, a Mamba Negra. Dentro daquela katana tinha uma Mamba Negra. Sim, a Mamba Negra foi justamente colocada lá de propósito. Pra quê? Porque a Nazaré queria simplesmente se vingar. Foi tão fácil enganar vocês, flagelados e os otários. Então o que, é que ela fez? Vou colocar a culpa na Beatrix. Falo pro Bud, falo que o Bud morreu por conta dela, que ela colocou uma cobra lá que faz alusão à cobra que ela era dentro do esquadrão. Tá bom, beleza, fez isso, o Bud se f***. E quando ela pensa que vai sair lá bela e rica com seu dinheiro e sua katana, chega a Maria do Bairro, chega lá e pra meter o c*** nela. Peruas, faz polcadas de você! Solta! Vou te contar, viu? A gente sabe que, olha, vamos falar aqui, só os BR vão pegar essa referência, porque a gente sabe que a Maria do Bairro sofreu pra caramba, mas também brigava pra caramba, né? Ela brigava, era boa de briga, assim como a Nazaré também. Então, essa briga dela tinha que dar bom, e deu muito bom também, e que foi finalizada com aquela, assim, a gente viu que a Nazaré, a gente viu lá que ela matou o Pai Mei, ela foi treinada pelo Pai Mei depois da Beatrix, tá? Então dá pra entender que ela foi treinada depois da Beatrix. Lá, ela não aguentou os abusos daquele velho desgraçado e matou o velho envenenado. Eu matei o miserável velho idiota. Gostou do peixe, velho miserável? E o que é que ele fez? Antes disso, ele tirou o olho dela, por isso que ela fica usando tapa-olho, porque lá no treinamento dela, ele tirou o olho dela. E como é que foi aqui que a Beatrix fez? Ela se vingou por dois, né? Se vingou por ela e pelo Pai Mei. Então ela tirou o outro olho dela e deixou ela se f*** lá. Ao bom desfrute dela com ela mesma e a Mamba Negra que tava lá dentro do trailer.
falando desse trailer, também tem um pequeno easter egg lá. Pra quem assistiu o Cães de Aluguel vai se lembrar que tem uma lata de gasolina. Essa lata de gasolina aí, que é da mesma marca, que inclusive é uma marca fictícia, é a marca Safeguard, que na verdade nem existe, tá? Isso daqui, essa marca só existe no universo tarantinesco, tá? Assim como aquele cigarro dele lá, o Red Apple, que também só existe no universo do Tarantino. Mas a gente também teve essa referência aqui, tá? Lá no primeiro filme, a gente viu quando ela ainda tá no aeroporto, tem um outdoor enorme que aparece lá, o cigarro Red Apple. Inclusive, essa atriz que aparece, né, a foto da garota propaganda, é a atriz que fez a francesa, a lá que foi a desbraçada lá. E é claro que essa lata de gasolina ia estar aí no trailer do Bud, porque o Michael foi o Sr. Blood lá em Cães de Aluguel, que é justamente a lata que ele pega, joga no policial e tal. Pra quem assistiu, que se tu não assistiu, vai lá e assiste, o filme é muito bom. Agora com o Bud morto, a Nazaré lá, sabe-se lá o que aconteceu com ela, a gente só tem o Bill, né? Então, meu filho, bora, Bill! Bora, Bill, bora, que agora chegou a tua hora. E o que é que ela vai fazer? Como ela não sabe de tal paradeiro dele, ela vai atrás de um cara que é tipo uma figura paterna pra ele, já que ele não sabe quem era o pai dele. Então ele teve uma figura materna que era um cafetão lá no México. Só que tem um detalhe aí, tá, gente? Esse lugar aí que foi filmada essa cena realmente é um puteiro. De fato é um puteiro, assim como essas atrizes não são atrizes, elas não estão atuando. De fato elas são prostas, tá? Então se você quiser ir lá no México, tiver a fim de uma aventura, esse lugar tá lá, tá te esperando. E aí, já tendo a informação, ela já sabendo onde é que o Bill tá, ela vai atrás dele, e aí ó, bora Beatrix, que o babado vai ficar sério. Ela chega lá com tudo já, com a arma já pra querer ir pra cima dele, só que tipo assim, ela foi quebrada no meio, vendo a filha dela viva. Parada, mamãe. Que era justamente aquele plot que a gente viu lá no finalzinho, que eles deixaram aqui pro final do filme também. E até tem um detalhe aqui, tá? A gente vê ela chegando com uma arma, e na hora que ela vira, eles acabam brincando, tipo, de tiro. Que é uma pequena... Olha só. Lá no início do primeiro volume, a gente escuta aquela música. É até na música ela fala assim, My baby shut me down. Ou seja, enfim, que é justamente essa criança que eles fizeram essa brincadeira aí. Então, cara, quando ela viu a bebê, né, que colocaram o nome como bebê, alguns colocam tipo B de Bill e B de Beatrix, mas não tem uma certa confirmação disso, tá? Então, ela acaba pegando a filha dela, brinca, conversam. Inclusive, nessa conversa, a gente vê que a criação dessa criança aí, de fato, a Beatrix, quando ela quis fugir, ela não queria dar uma vida pra ela como uma... Enfim, ela sabendo do Bill, sabendo da vida que eles levavam, ela achava não. É obviamente que não é saudável criar uma criança e acabar transformando ela numa assassina também. Então aqui a gente já vê que essa criança tem um comportamento meio estranho, né? De pegar o peixe e matar o peixe simplesmente porque queria saber o que ia acontecer, tá? Mas olha lá. Ela vai, põe a criança pra dormir e vai se acertar as contas com Bill. Eles acabam conversando e tudo mais. Ele, inclusive, acaba acertando um dardo nela, que é pra poder ele fazer as perguntas que ele queria e ter certeza de que ela não estava mentindo. Então era um soro da verdade aí pra poder saber se ela estava mentindo ou não, já que ele não acreditava mais nela, né? E lá ela conversa, explica tudo o que aconteceu. E por isso, eu nem sabia que durante esses assassinos, espiões, enfim, seja lá o que for, que tinha esse código aí. Se tá grávida, as meninas se respeitaram, ela explicou que tava grávida e a menina foi embora lá e cada uma seguiu o seu canto. Eu acabei de descobrir que eu estou grávida. Vá pra casa e eu faço o mesmo. Mas pra te ver só, né, como o Bill é filha da p... que eles estavam conversando numa boa e a gente já começou na trairagem, mas olha, levou 7 segundos, uma luta tão rápida, sério, 7 segundos cravados, e ela vai e aplica nele a técnica dos 5 pontos que explodem o coração. Isso é sério. E ele só ensinou, o Pai Mei só ensinou pra ela, ele não ensinou pro Bill, não ensinou pra ninguém. E foi assim que ela pegou o Bill em cheio. Então ele vai, se levanta e dá os 5 passos pra poder cair duro no chão. Inclusive tem até gente que fica falando que foram 6 passos, tá? Mas aí, deixa aqui nos comentários o que é que você acha. Eu, na minha opinião, eu não levei em consideração a parte que ele dá essa girada. Então, pra mim, ele deu os 5 passos sim. Mas a maioria das pessoas acabam falando que poderiam ter sido 6 passos.
Mas depois que a gente vê o Bill duro no chão, agora a Beatrix pode respirar em paz, pegar sua filha e viver a vida de boa, tá? Mas tem aquela coisa, né, gente? Lembra lá no primeiro filme que ela falou pra menininha, se ela crescer e quiser se vingar, ela vai estar esperando por ela? E isso fica bem, tipo assim, pra gente que quer ver um Kill Bill 3, isso fica bem claro que daria pra começar dali, daquele ponto, aquela filha lá, a Nick, crescida, indo atrás da noiva, indo atrás da Beatrix. Inclusive, muita gente também, a gente sabe que ele poderia, inclusive, colocar a própria filha dela, né? A Maya Hawkes lá, pra poder fazer a própria filha dela lá. Então, seria ótimo. Inclusive, tem gente até colocando por aí que poderiam botar a Zendaya como a Nick, né? Crescida. Queriam ver essa luta entre as duas, entre a Zendaya com a Maya Hawkes aí, que daria bom. Acho que seria uma boa. Eu gosto da ideia. Mas aí o Tarantino ficou alimentando durante todos esses anos essa informação. Mas aí a gente pode teorizar aqui, né, gente? Ele já alimentou e falou que ele vai encerrar a carreira dele com 10 filmes. E ele já fez 9 com Era Uma Vez em Hollywood. Então daria pra ele encerrar com Kill Bill 3, sim, trazendo a Maya aí pra gente. Que seria uma passada de bastão aí, muito legal e bem poética, digamos assim. Mas por isso que eu tô te falando, Tarantino é f***. Tenho que falar isso pra vocês, vou encerrar esse vídeo aqui falando mais uma vez que é um dos grandes diretores de Hollywood, sim. E eu quero que tu deixe aqui o teu comentário, você gosta do diretor? Deixa, lógico, o teu comentário aqui de qual vai ser a próxima saga que a gente vai maratonar juntos, tá bom? Muito obrigado por ficar até aqui, um beijão aí, tchau!